Opa, boa noite. Vamos aprender a jogar esse Battlefield 1. Vamos ver como é que eu vou me sair. Vamos ver aqui arquivos do código. Objetivo atual: defendo a todo custo. Deixa eu ver como é que tá a stream lá primeiro. Enquanto eu tomo um chazinho. Acho que tá certinho lá. Tem um pessoal aqui, já inicio. Continuar então, né? Fiquei na pá. O G deve ser granada? É. Ah, só apertar o G que já vai. Pula, pula, pula. Control baixa. Ó a granada. Onde é que eu pego mais munição? No tutorial a gente morre? Será que é isso? Acho que é isso, hein? Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar. Não foi uma aventura.
Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! Caramba! Será que dá pra destruir ela ali? Vamos abrir caminho para os nossos. Tá. Avancem com o restante dos tanques!
Tem um corpo que sumiu ali. De aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte. Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. Somos as futuras lendas, os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. Que abertura, hein? Boa. Não esperava. Vou responder rapidinho aqui alguém que manda mensagem.
Através da lama e sangue, o tanque britânico Mark V, é o Mark V, é um monstro blindado criado com um único propósito, devastar as linhas inimigas. A lama esperada dos alemães ameaça a posição... Então acho que vou pegar esse aqui primeiro. Vamos ver. Meu avô lutou na Guerra Civil Americana. Antes da minha partida, ele disse o que precisava fazer para sobreviver. Atravessa as linhas inimigas com tanque Mark V, para o que eu presenciei. Black Bass. Novas máquinas bélicas, como os tanques, eram capazes de transformar o campo de batalha da noite para o dia. Por sorte, uma... Vamos ver. Em 17 de outubro, forças britânicas se preparam para um ataque em massa à cidade de Cambrai. Winston, o comando aliado, acredita que seguirá a romper as linhas inimigas. Vê. Seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir o rei e a pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz. McManus. Não se preocupe, ela vai cuidar de você. Certo, rapaz. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finde. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. Manos, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, manos. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros, e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Vamos lá. Esse maldito pombo
está soltando penas. Soltando penas, McManus. Pombos têm penas. Vou arrancar cada pena deste maldito. Calma aí. Este pombo pode salvar sua vida. É a nossa única linha de comunicação. Está tudo bem aí, Edwards? Sim. Estou começando a pegar um jeito disso. O que você fazia antes da guerra? Dirigia. Um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom. A infantaria vai no primeiro apito. Depois nós seguimos. Deus do céu. Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Moinho, lá. Uhum. Abra o espaço para nossos rapazes. Este é o sinal. Velocidade total. Eita. Vamos a caminho. A artilharia está acabando com os nossos rapazes. Não deixe aquelas mortes serem em vão. Ande. Pegarão dos nossos. Olhe para frente. Dirija. Estamos indo devagar. Fitch, qual é o problema? O motor está bom, senhor. É a lama. Artilharia! Eu gostaria de não ser um alvo, novato. Ache um lugar para poder atirar aqueles canhões. Aquelas metralhadoras estão mantendo nossos homens afastados. Pare aqui e ajude nossos homens a avançar. Mantenha a posição aqui. Elimine as armas alemãs. Vamos lá. Os alemães não desistem. Expulsemos eles. Ela ainda está ronronando. Enfim. O andinho. Eita! Pelo trabalho, estamos mostrando pra eles, rapazes! Não
Toma ele. Mas lembre-se que o dia só está começando. Estamos indo para as ruínas, abrindo caminho para a infantaria. Houve um bugzinho ali, hein? Uma telha tava flutuando ali. Nossa, o que eu fiz aqui? Por que estamos andando tão devagar? Pode crer. Fiquem alerta, rapazes. Será que devo dar um ponto? Ele está nesse. Não mexa nesse povo, Bridget. Nosso único contato com o quartel-general. É, enquanto você. Precisa de uma bebida para tomar os nervos? Não, eu não bebo. Guardem a diversão. Quando chegarmos em Cambrai, rapazes. Mais uma eliminada. Paro. Toma. Nossa, já é. X. Já era. Já era.
Foi. Não sei onde é que é o ponto fraco. Tá, isso daí eu já imaginei. Na traseira ele é vulnerável. Na frente ele é mais resistente. Nos lados ele é mais ou menos. Aí eu vou ter que fazer a volta. Será que ele não vai me acompanhar? Tá ficando agachado no meio do combate. Yeah.
fazendo? Precisamos voltar para o combate! Deixa eu me recuperar, velho. Deu. Toma ele então. Toma aí, rapaz. É. Toma. Estão mexendo com a equipe errada. Droga, os alemães continuam avançando. Pra mim eles estão recuando, mas. Onde, cara? Onde é que tá? O mapa não tá mostrando nada. Conseguimos avançar! Ótimo trabalho, rapaz! Hora de avançar! Fundo de artilharia está caindo perto! Opa! Mas eu já saí do veículo. A coisa bugou, não é possível. Não ter ele. Pô. Deixa eu ir lá. Ô, mas eu tô tentando, cara. Já tá consertado o negócio, bugou. Ó. Já terminou? Já? Temos que andar. Caramba. Pô, deixa eu... Vamos ver. Meu, já consertei o negócio, cara.
Oi? Fazer aqui, ó. Reiniciar a partir do último ponto de controle. Vamos ver. Vamos andando, motorista! Nós recebemos esse novato e agora o fim se foi. Barmanos, controle-se! Leve a gente até aqui e vira a rede. Ei, funcionou! Ei, Dana! Bugadinha. E... arma de artilharia ali. Vocês vão pagar todos vocês. Você e todos você. Força, hein? Toma na bunda. Vou consertar aqui. Não. Já terminou? Vamos! Ah, vai bugar de novo, cara. Bugou de novo? Nada.
Ele está pronta para ir. Então dirija, filho! Vambora! Acerte aquela arma e saia daqui! Toma ele! Que isso? Rápido, qualquer coisa! Toma ele! Vaza, noob! Opa! Nossa, olha ali as munições! Tomou um pazaço aqui. Toma. Acabem com eles, rapazes. Estamos tomando essa posição. Opa. Isso é brother. Come on.
Continuem avançando, rapazes! Logo vamos tomar este lugar! Opa! Onde que caiu? Um avião lá. O HC caiu. Ih, HC. Uma recuperada. E aí, Dash? Tá pegando fogo. Omega Dash, bem-vindo. É bom o jogo. Acertando aqui. Pegamos! Agora anda! Que diabo é isso, poderoso? Tá rodando certinho aí, Dash? A gente vai pro outro lado. Tá travando alguma coisa? Porque aqui tá rodando bem liso. Olha o KST aqui, ó. Eira, ó, ó. Toma. Tá, o covardezinho. Quem é que ficou pra trás, o covardezinho, ó? Ah, tentou fugir, né? Já sabemos quem é que ficou pra trás ali. Que isso? Toma. Olha isso, cara. Porque aqui, pelo OBS, parece que tá dando umas travadinhas, mas o jogo mesmo não tá. Vê como é que tá lá na live, ó. Na live tá direitinho aqui, aqui. Só no OBS que tá estranho.
Eita! Tu vê? Que tri, cara. Eu controlo esse bichinho, será? Cara, eu não sei como é que eu controlo isso. Será que eu controlo? E aí, HC? Pô, cara, tu perdeu, tu caindo de avião ali, meu. Cara, dá pra controlar esse pombo? Eu não sei, cara. Tá indo ali. Tá muito estranho. Meio bugadinho. Parece meio... tá meio estranho. Não faço ideia pra onde tem que ir. Ah, tá ali no mapa ali, eu acho. Será? É. Sei lá. Filme do Brad Pitt. É. Você tem uma sorte do diabo, Townsend. É mesmo? Tudo que temos são ordens cegas e a sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus. Senhor. Edwards, dê a partida. A mangueira de combustível. Dá uma folga. Deixa-me usar uma folga. Ande-me. Vamos. Pare. Vai ficar parado aí? Tu vê? É. Cara. Ah, inferno. Neblina na frente. Não enxergo mais do que muito bom, meu. Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Sai e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. É ficar parado de boca aberta, né?
Caramba, cara. Vamos todos avançar inteiros, hein, Edwards? Vamos sim. Problemas. Estaremos logo atrás de você. É. Dou-lhe uma, velho. Observe o acampamento e aviste os inimigos. Assim que começar o combate, sua função será manter a BES operacional. Eu vou ter que me meter bala nos outros. Pode pegar, por favor? Burro! Burro! Larga um. Não enxergo porcaria nenhuma. Edwards, vá na frente e nos guie. Não se distancie muito. Vale não. Vou abrir agora. Burro. Ah, granada, não vi. Não,
Dá pra usar isso aqui? Dá pra usar. Bacana. Na época o F-42 era puro realismo, né? Não consigo consertar. Maldição! Tome jeito! Estamos contando com você para nos levar para outro lado! Tá, pelo. Caixa de ferramentas. Aqui. Dê uma olhada na mesa enquanto temos tempo. Bom trabalho. Tome cuidado. Nós vamos lidar com isso. Não, cuidado não, não tem. Não é pra ter cuidado. Não enxergo porcaria nenhuma. Não, mas o 42 na época era mesmo. Não se distancie muito. Eu ainda acho os gráficos do 42 bons ainda. Você nos trouxe até aqui, Edward. Só a jogabilidade. Preciso que ficou. Que continue assim até sairmos desta floresta. Que é meio travadinha, né? Perto do que tem agora. Que tipo, não corre, né? Tu aperta o shift e ele anda. Tá, é tiro aqui, ó. Ligar o modo HC, ó. Vai ligar o modo HC. Eita! Agora eu fico parado e a vida recupera. Ô, mira, hein? Esse aqui? Eu não quero usar. Oi. Foi destruída, cara. Tá, presta atenção. Mas preciso que você siga em frente e limpe o caminho para nós de novo. Vá lá. Nem sei o que eu fiz, cara. Vai pra lá. Edwards, avançar e liberar a área. Ao trabalho.
Isso aí foi feio. Esse sou eu na guerra. Certo, filho. Estamos todos cansados. Mas preciso que você siga em frente e livre o caminho para nós de novo. Vá lá. É verdade, o BF-42 é como se fosse isso aqui mesmo. Ah, olha lá. Ah, entendi. Entendi, mas não fiz o que eu entendi. Cara. Não é muito interessante. Não é muito interessante fazer aquilo ali. Será que eu tenho que chegar só na... Tem que chegar na surdina, é? Use a isca para treinar o inimigo e dar um golpe corpo a corpo. Usar uma isca. E só na porrada, né? Vai dar merda, vai dar merda. O que temos aqui? Ah, explosivos não é muito comigo, não. Opa. Ah, aquele cara lá. Vou ter que eliminar o cara da torre. Ele tá vindo. Toma ele. Toma ele. Eu quero é essa arma aqui. Não dá pra pegar? Então dane-se. Opa.
Esse aqui é o RPG do Marechal? Toma ele. Volta, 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 volta. Toma ele um. Toma ele outro. O que, que eu fiz? Fiz alguma coisa nele aqui. Toma ele. Ih. Ai, tomei. Toma ele. Caramba! Ó, ganhei um. B. Cara, sem querer, comecei a gravar aqui. Putz. Deixa eu parar aqui. Para, senão o HDzinho velho já vai acabar. Beleza, Dart? Tá bom. Ah, sim, é. É. De acordo com o mapa, nós devemos sair dessa maldita floresta em breve. Nós precisamos atravessar essa ponte e deve ser logo depois. Na Eita! Ponte! Animais! Mostre pra eles! Estamos ao campo dos disparos! Vamos! Vamos! Vai, vai, filhão. Tu é blindado, eu não, né, cara? Aqui. Tá viajando aí, maluco? Tem aqui. Não sei se essa daqui é uma boa, não. Somar essa outra aqui. Estão prontos para a peça. Vamos distraí-los. Entrem e flanqueiem eles por trás. Ou essa aqui, pegar essa aqui, eu acho. É.
Dá pra ir por aqui? Acho que não. Tá fechado. Não. Vê. Por ali? Não. Vou flanquear por aqui. Tô até bugando aqui. Acho que é por ali, ó. Que é só guiar, mas vamos flanquear, vamos ver. Tem aqui. Não pode ser ideia que seja isso aqui. Acho que eu vou ter que... Vou ter que dar um tiro de precisão em ti, rapaz. Ah, com essas armas aqui vou conseguir, vou. Eita! Toma ele! Temos aqui. Manual de campo. Completar o manual de campo para desbloquear arquivos do códice e modificações para usar no modo multiplayer. Deixa eu ver. Toma. Tem aqui? Não, não vou pegar assim não. Ah, ferrou. Acho que a missão ferrou. Ou não? Vamos lá, tá vindo ele. Ih! Vamos catar aqui e ver se encontra uns... Ah, na pistoleta. Foi, Tomatinho. Como é que tá? Tá rodando direitinho a transmissão aí? Não tá dando umas travadinhas nem nada? Olha o anti-tanque. Não, cara. Não. Ah, ele substitui o anti-tanque pela... Ah, não. Aí fica ruim. Não é uma boa troca. Tem nada aqui?
mas eu posso usar naquele magrão ali. Tem aqui? Eita! Eita! Era essa aqui? Não, era isso aqui? Eita! Ah, mas o cara estourou eles. Ah, tem um lá. Estourou também? Então me devolve, então. Morre, louco! Ah, tamo... Tá. Fazer aqui, cara? Só isso. O que tá acontecendo aí, cara? Ah, tá ali o maldito. Tá bom assim? Tá. Agora funcionou. Eu não acreditaria se não tivesse visto com meus próprios olhos. Ah, porque tem o filmezinho, é, tá. Depois de ter consertado, tentei duas vezes entrar no tanquezinho e não funcionou. Bugou. E agora? Está vendo, filho? Está vendo o vilarejo? Sim. Sim, eu vejo. E os nossos tanques? Consegue ver algum dos nossos tanques daí? Sola. Só lamento. Sim. Mas não são mais nossos. Acho que... O que a Bess precisa está naquele vilarejo. Certo. Vamos lá, Edwards. Vamos lá. Boa sorte. Vem pra cá. Esse tanque não vai a lugar algum e ele estará morto pela manhã. Nos ferramos. O quê? Vai abandonar a missão? Ainda não percebeu? Finch, Bridger, todos nós. Eles nos fuderam.
Se é o que você quer, McManus. Palavrãozinho, amigo. Nunca mais fale comigo desse jeito. Eu já fiz mais missões do que todos os seus jantares, rapaz. Então vamos logo, caralho. Isso porque estamos nessa juntos. Muito bem, encontre as peças. Coloque o tanque pra andar. Não morra. Olha o moinho. Vai que eu te cubro, Destone. Metemos aqui. Que apareceu aqui? Entendi. Ah. Usa o binóculo para avistar inimigos. Que? Aquele binóculo que eu não tenho, é isso? Que isso? Que isso? Calma aí, calma aí. Que é isso? Ah, tá. Eu acho que não tem nada do que a gente precisa aqui. Nossa. Nossa. Sei lá o que aconteceu agora. Se jogar isca. Cara, tem algum atalho aqui que aciona pra gravar o vídeo. Opa, tinha mais um. Não ouviu. Cala a boca. Ah, fui visto. Tá bom. Tem a vela. Legal. Boa. Menos um. Faltam três. Naquela direção.
Eu não tenho binóculo, cara. Não tenho binóculo. Não adianta dizer que, ó, uso binóculo. Tô até pulandinho aqui, ó, só pra eles verem, ó. O jogo deixa eu passar por aqui. Bora. Consigo abrir? Consigo. Ah, tá, tá ali o pontinho amarelo, então é daquele lado ali. Mas... ih, tá vindo alguém, hein? Procure por velas não, tá, ainda com chão. Toma! Será que ele veio aqui? Isso me lembrou de Desperados. Tem muito disso. Ali tem, mas e nesse ponto aqui? Que tem aqui? Ah, é ali, ó. Tá. Será que os caras escutam se eu jogar ali? Só um? Toma! Chô! Cala a boca! Tem mais alguém aqui? Não faço ideia que seja isso. Toma. Quase lá. É, se eu não tivesse. Se eu não fosse demorado, de repente, né? Vamos ver. Temos aqui. Aqui. Não, não quero isso. Não tem nenhum manual? Não? Vou botar mais umas granadinhas. Oi!
Ferrou. Os caras soaram alarme, cara. Ferrou. Vazei. Tem um destone ali, tem um destone ali em cima. Eita, caí. Tem um destone ali em cima. Foi mal. Acho que a Operação Ômega caiu. Toma. Mas eu acho que isso daqui... Ô, HC, eu acho que isso daqui foi só a escolha do caminho. De repente tu foi pelo outro caminho. Na hora de escolher as missões ali. Por isso que tem coisa diferente. De repente tu escolheu a missão de cima e eu escolhi a de baixo. É. Esse aqui é o jeito certo de fazer stealth, cara. Não é o jeito Nutella, não. Cadê o caminho? O caminho é... pra onde? Pra lá. Será que eu tenho que passar por lá? Acho que posso passar pela água, né? Será que eu consigo passar pela água? Não sei. Tô no modo história. Ih, isso aqui é um cavalo? Cara, acho que isso aqui é o final então, hein. Tem um mapinha? Tem um mapinha? Acho que não tem mapinha. Esse aqui é o caminho final. Pelo visto. Acho que eu vou fugir a cavalo dali, cara. Ah, então é. Não, mas eu já tive aqui, eu acho. Bom, vou eliminar esse maluco aqui. Toma. Tá marcando no mapa um caminho ali. Mas acho que eu não completei ela ainda, né? Falta uma ainda. Olha o maluco. O maluco bugou, bugou, bugou. Bugou. Esse aí bugou. O cara quase me viu, cara! Ah, eu tive que fazer isso! Foi mal! Eu que sofro agora, mas eu tive que fazer, cara! Tive que fazer, cara!
tive que fazer. Só mais um. Tem mais um ainda? Vazei. Achei que era a última. Não tem um mapinha, não? Hã? É. Caiu. Será que é ali mesmo, cara? Naquele cavalinho? Tá lá, ó. Esse cara é aquele. Eita, nós. Nem que eu morra. Agora sim! Que arma é essa? Nossa, isso aqui é um lixo! Tchau pra ti! Alô, Oscar! Será que eu tenho que ir no cavalinho mesmo? Vou tomar água! Meu, tá estranho, tá errado. Herói. Volta agora, todo bugado agora. Como é que sai? Ah, tá. Tá aqui, ó. Um velho oeste. É. Foram todos. Agora de volta a Bessa. Dá pra destruir aquilo ali? Olha. Né? Cadê? Ah, tá lá. Tá. Bora.
Eita! Bem legal. Eu perdi o meu caminho mais cedo. Não tem caminho certo num lugar desse. Vamos encontrar um. Você, o motorista. Então tá, vou salvar por aqui. E amanhã a gente continua. Só acabar esse videozinho aí. Quando o HC diz que manja de motor, eu penso nisso, cara. Certo, Edward. O ponto de encontro fica depois daquelas colinas ao longe. Só cuidado com o vilarejo. Tá, vou salvar porque agora já tá na hora da janta e daí amanhã a gente continua. Flanco esquerdo. Tanques capturados. Tá, se eu sair daqui, eu acho que não tem problema, né? Acho que não tem problema. Então tá, é isso aí, pessoal. Valeu aí pela conversa e pelo jogo. Amanhã a gente continua ali. Valeu!